bom trabalho, meu amigo. Nosso herói voltou. Trouxe alegria, Siwa. Melhor eu ir para Alexandria. Preciso ver a Aya. Não tenha tanta pressa. Siwa precisará do seu Medjay. E você, o protetor aqui. É um prazer ajudar. Venha me ver quando estiver pronto para partir. Vamos beber uma cerveja pela nossa amizade. Esteja bem preparado antes de partir. Não está pronto? Eu entendo. Há muito a fazer em Siwa. O povo precisa de você. Hmph.
Sedir yet. É o Santo Templo de Amon. Este lugar é sagrado. É o Santo Templo de Amon. Bayek, é você mesmo? Nardil! Graças aos deuses, isso tem que terminar.
Se esconda aqui até que dê pra sair sem ser visto. Pela graça de Amon, essas eram todas elas. Ei! Daqui você não vai passar!
Rábia! Bayek! Faz bem pro coração te ver de novo em Siwa! Você ajudou a Senna a se recuperar? Nunca achei que veria ela de novo. Ela é uma dama bem forte. Como você? Bayek. Hepzefa me disse que você está curando os aldeões como pode. Eu ficaria muito contente em poder ajudar. Que gentileza sua. Que seu Kar seja abençoado. Ajuda é sempre bem-vinda. Os soldados são brutos. Quase todos os aldeões têm cortes, batidas e ossos quebrados. Para ajudar eles, eu montei uma Per-Ankh, improvisada nas velhas ruínas do templo. Amigos me traziam remédios de Amu, mas agora os soldados detêm todos na entrada do vilarejo e roubam toda a carga. Então, resolvemos tentar trazer os remédios de barco.
E os soldados impediram isso também? Eles afundaram a última remessa. Os jarros medicinais estão espalhados no fundo do lago. Vou matar ele para você. Obrigada, Bayek. Leve-os para o velho templo. Preciso ir lá agora. Os remédios podem estar por todo o lago. A Senna pode me ajudar. Get it. Thank you.
سحرت. Perdão, preciso levar isso. Toa Hatchet, Rehea Aptio, a Engerhutimes.
Thank you.
Javier está esperando por esses jarros. Andy, vai! O que pensa que está fazendo? Robin, hein? Saiam da frente! Qual é o seu problema? Seja louvado! Você aí! Tem que tomar cuidado por aqui. Porra, Zerg! O que aconteceu? Por que os pacientes não estão no templo?
Os soldados nos expulsaram. Mesmo eu pagando Nomarca para me deixar usar o templo, de tempos em tempos os soldados vêm levar nossos estoques de remédio e comida. Sempre os mesmos soldados. Eles chamam de tributo para o exército real do faraó. Mal temos o necessário para cuidar das pobres almas que precisam da nossa ajuda. Malditos. Não se preocupe, Rabia. Não vou deixar eles aparecerem mais. Cuidado, Bayek. O que foi isso? Após. Adelphos. Chega! Morra! Alarme! Atacar! Sem chance contra você! Vou arrancar suas...
Agarni. Чего сегодня? Эми сидит. Bayek! Você conseguiu? O templo é seu agora. Os soldados não vão incomodar de novo. Todos os meus pacientes agradecem. Ah, quase ia esquecendo de te dar os remédios do barco que afundou. Com toda essa agitação, até eu me esqueci deles. O Oasis de Siwa tem sorte de ter você, Rabia. Me prometa que você não vai ser consumido pela sua vingança, Bayek. Não penso em mais nada. Pela graça de Amon, um dia vou me livrar disso. Position, get it.
Você está pronto? Tenho que sair de Siwa. Tem mais pessoas aguardando pela minha justiça. Em especial o que chamam de Serpente. Como vai achar esses homens? Aya está investigando eles em Alexandria. Devo ir até ela. Ela disse que iria visitar um primo na Grande Biblioteca. Grande Biblioteca? Ela disse que se viesse, deveria lhe dizer uma palavra. Serapis. Serapis? É o deus que gregos e egípcios idolatram. É claro. Certo. E Baek, dá um jeito nessa barba. Até um dia, meu amigo. Ah, merda! Leila, você precisa de mais ciclosporina, agora! Não me obriga a descer até aí. Leila! Leila! Volte, vamos! Leila, consegue me ouvir? Habibti! Já disse pra não me chamar assim. Bom, o jeito mais fácil de chamar você é te irritando. Tô prestando atenção. Ok, vamos dar uma pausa. O Animus está te rejeitando. Eu tô bem. É, mas seus rins não estão. Vá tomar mais ciclosporina antes que eles parem. Sim, enfermeira. É médica assistente Geary pra você. Então? Como foi lá? Meus mods estão aguentando. As memórias do indivíduo estão claras. Se isso não convencer a Abstergo a me deixar entrar no projeto Animus, nada mais vai. Que incrível! Quem você encontrou? Ele se chama Baek de Siwa. Virou um matador quando seu filho morreu. E a Abstergo se interessaria por ele? Não começa. Sabe que não vão gostar do jeito como essa tarefa foi realizada. Eles sabem que não sigo as regras. Bom, dessa vez você pegou o regulamento, rasgou e jogou fora. Enfim, nada disso vai importar.